Fudeu! Ei, valeu por avisar, Will. Eu tinha esquecido. Ó, tem uma treta por ali por cima. Bora lá, Matheus. Bora. Tem de rushar mesmo, que tá só nós dois mesmo. Fui promovido a líder. Caralho, velho. Valeu, ó. Olha os caras ali. Ah, cheguei já. Na beira do Ali. rio. Tô de volta, cachorrada. Amizade. Tem um Nossa. na minha costa aí, mano. Atirando em mim. Olha, tá carregando os Filha caras da nas puta. costas mesmo. Eita, carai. Eu falei? Sim. Desgraçado. Não, na bunda. Olha lá que funciona. Hoje estou. Desculpa. Vem Foi isso aí que me encomendador matou. por uma. Ah, sim. Beleza. Homem. Pega o meu cartão lá, amizade. Whey protein. Ó, é uma Ah. coroa. Já pegou a coroa. Pegou a coroa, né, danado? Aparecer de Pega o iPhone metronômetro aí, ó. aí, já sabe. Pegou meu cartão? Pegou? Como? Peixotão. Pegou meu cartão, vó? Não, o teu não, pegou o meu, pô. Ah, então vou voltar pro grupo. Abriu aqui pra mim logo o jogo. Jogo que tá mandando. Opa! Rapaz, mudou a resolução essa porra. Deixa eu cair a coroa. Já chega pegando a coroa. Hostilho, hostilho. Agora sim, tá com imagem pro HD, pô. Só assistir aqui esses bikes que jogam. Esses três lambisgoios, para. Ué, um morreu ali, ó. Para. Opa, já tô levando tiro na queda, mano. Aí é foda. Esse cara vai querer parar já. Essa merda no meu celular, eu te dá uns croques. Pô, filha da puta. É maromba mesmo, é? 100 kg, porra. Ih. Deus, caiu. Ajuda o maluco que tá doente. Leva quantos sapos na rosta? Oxe, levo nada. Você não vai levar não, pô? Não. Não, tá ficando doido. Vai, peixão, tá não porra não, homem. Oxe, não tem arma não, pô. Só tem Atira pistola, que essa velho. porra dá picaretada nele. Esse Oxe, peso aí cara. de 100 kg aí mata ele, pô. Taca nele. Eu vou matar o cara com uma pistola e uma picareta. E é, pô. É o que tem pra hoje, Ó. Já tem um loot ali. hein? Tem até coroa aí nessa porra. Porra, bicho, me lasquei, perdi de jogar com a Ó, coroa. sua arma aí, ó. Minha Você arma. dropou com a arma. Aí, ó. Tá, Se lasca safado. tudo no chão aí. Isso não, Usa, pô. O coletão. o refrigerante. Era. Que Mas não é show, ressala. resolução. É tal, cara. Aí, agora a torreta tá muito longe, ela vai desativar, né? Vai. Aí joga outro aí. Jogou, tá aqui. Nenhum jogador. Pra baixo e dado. Já De frente. era. Puta que pariu. Olha ele vindo, puxa a arma. Ele não Ele quer vai vir aqui. não, ó. Ele vai aqui pro Dá, lado. vai dar tempo. Ele tá bugado, tem bot, é bot, tá bugado. Quando ele começa a bugar na parede, olha lá. Eita porra! Aí, ó. Boa. Não, essa aí eu quero ter que clipar. Ele me deu uma. Meteu o peso mesmo no cabo. Eu disse, Porra, Nico, pra tu mano, olha! fazer isso? Que mentira da porra, velho! Eu não disse que era pra tu meter o peso nele, porra. Já mataram o Matheus de novo. Já, olha os caras lá em cima! Oxe, mano. Ah, Outra, não vai nada disso. Se eu soubesse que tu queria ficar morto, eu não tinha te ressuscitado. Tem nada aí, pô. Até com loot bom da porra. Chegando nele, Era chegando só nele. procurando. Vale. Eita Uma égua. porra, morreu da queda. Morri. Como que faz Nem pensava. também? Morreu da queda, amigo. Ó, Dá, mano. prepare-se. Não, é cancelar. Um celular vai descarregar.
Eita, poiquinho. Peixotão. Bota o Peixotão também, Fábio? Não tem. Não comprou? Não tem, não, é? Tem não. Eu passo, não. Ah, então eu vou botar o meu personagem. Vou botar o meu principal aqui. Baixa aí. Baixa o volume. Agora sim. Você tá com sono e não vai dormir, né, Fresco? Puxa, tu é cabuloso, Miguel. Boa. O Alien Predador. Então. É, pô, o Alien Predador. No mesmo time. Olha, Ronaldinho Gaúcho. Eu vou colocar um cara pra intermediar essa confusão aí do Alien. Mega cidade. O negócio é paz, é paz, é paz. Quer mais ir lá matar o capiroto? Disputa de grito. Pra quê, tio? Pra quê? Oxi, o Matheus tá jogando com o Gilberto Gil, bicho. Aí, ó. Gilberto Gil, igualzinho, pô. Tu é doido, o predador é muito mais arretado, mano. O Alien parece um negócio que saiu errado. É muito esquisito o Alien. Sei lá, o cara que criou isso, cara deve ter tido um sonho meio assustador. Um pesadelo meio estranho. Mas o Alien é o. Bicho, é o leão dos espaços, é doido, bicho, é herói demais. Do espaço fedorento? Do espaço fedorento. Nunca assisti nenhum dos filmes. É, assisti todos. Não gosto de ficção espacial, não. Eu gosto. São muito, muito louca assim, de Star Wars, Star Trek. Não, não Star Trek eu não curto, não. Star Wars eu gosto. Mas Alien Predador eu sempre acompanhei. As coisas de ficção científica eu gosto. Assisti um pouco. Legal, aquela mutação do Predador com o Alien, né? Tem o. É. Tem acho que é o segundo filme. Não, tem. Alien vs Predador tem muitos filmes antes. Tem um monte. Não, sim, mas tem um que o. O Alien injeta o. Coisa dele no Predador? Daí no sim, segundo filme? É no segundo. Tem um filme é no segundo. Eu não lembro qual é o nome do filme, porra. É um filme que conta a história do lançamento de uma sonda espacial da União Soviética. Aí tem é tipo o Alien, que ele entra dentro do lado da pessoa que voltou de lá e sai de um corpo e vai pro outro. Bora pro Covil? Pô, o bicho tá doido mesmo hoje. Vamos embora. Quer arrumar confusão? É, só presta confusão, pô. Quem morrer primeiro, dá risada. Não, só presta grande, né? É. É confusão, gritaria e correria hoje. Preto e causa, é disso que eu gosto. Aquele bonequinho lá do. Não. Ele gosta de mim. Dragon. Não, causa é Dragon Ball. Pô. O Caos e o. Ah, o Carlos só. No Dragon Ball só valeu pela morte dele mesmo contra o Nappa. Ah, mas que foi valeu em vão. A morte dele. Dragon Ball é muito ruim, nunca assisti, nem pretendo. Oh, respeito. Acho que um boneco que. O principal tinha um rabo. Poxa. Eita. Tá o preço do caralho. Se juntou ao bot, né? E tem um. Cara, quase que me matou esse cara da puta. Ei, cachorro! Vai descarregar minha arma, velho! Toma, trouxa, vai pensar que eu tô desarmado, palhaço! Todo mundo na confusão, né? Já, mano! Matei mais um! Eu matei aqui já, pensou que eu tava desarmado! Filha da cachorro! Cheguei, Matheus, cheguei. Desgraçado! Mas levei dois nessa brincadeira também. Tá, pô! Tome, também. Tá ligado. Também ficou só com o pó, hein? Porra, ele acertou um de 150? Miguel, para. Vocês estão ouvindo? Pera aí, eu tô no fundo. Vou pegar o Matheus aqui, o cartão dele.
meio estranho essa frase aí, é uma reforma. Já vou começar carregado. Já começou dando trabalho já. Já. Mas levei dois antes de morrer. Não foi tão em vão minha morte. Ó, oh, eu posso me parece que eu não peguei esse neguinho aí, mano? Ainda? Não, pô. Ah, eu olhei, parece que não tá na minha lista lá. Bora, Flá. Bora matar o capiroto. Vai ser nós dois, bora. Nós dois contra o capiroto, bora, dale. Que tem um cara comigo, né? Nós dois contra o capiroto, bora. Tem uma partida aqui com o Jurubeba e jogamos. Deu nem chance do capiroto dar tiro. Caralho. Não deixa não, pô. Tem que dar um tiro, tá bom. Só do Oeste, ele quer deixar quieto. Cara, mano, tem que dar pro outro lado, passa por detrás dela. Espero tirar o alarme. Capou. Puta que pariu. Tá na teta. Morreu. Vou pegar um suquinho aqui da confusão. Pega também aqui. Ah, o passarinho encantou aqui já. A metralhadora dourada aqui. Eu quero. Pega aí, pá. Esse meu passado, rapaz, os cabos. Aquela bala que deixa o caba doido, ó. Os caras pegaram o bagulho tudo. Eita porra! Pegaram aí, hein? Puta que pariu. Vamos derrubar. Lasqueira. Não esperava não. Vamos, cachorro. Me levanta aqui. Levanta ele lá e tá. Tô limpando o resto aqui. Cara, tá vivo aí, não morreu não? Ele se arrastando aí, né? Lasca ele depois. Não, se ajeita aí. Aí. Vamos na bunda. Opa. Amizade. Olha a bala de novo. Quatro balas, aí tá porra. Vamos fumar. Peraí, eu quero munição de bazuca. Cadê o baitola que chegou na munição? A carreira. Ah, tá a carreira da filha. O cara tá vindo. Pera, vai não. Cadê o? Você tá brincando? Desse jeito aqui? Puta que pariu. Correu. Eu corri. Correu. Agora vamos. Tô com loot ruim da porra. Eu vou tomar um. Que guarda. Oxe. É play ou é bot? É play. Vamos, cachorro. Olha o outro ficando! Oh, o Bianchi ficou brincando ali de jogar o bicho pra cima. Tinha uma leira. Tinha ele, tá. Aí joga de bicho pra cima, brincando, divertindo. E fala do Rick ainda, né, Finego? Da mãe. Já ficou petecando o cara ali, mano. Poxa, só deu uma cacetada. Eu tinha esquecido que eu tava com uma arrugada aqui, ó. Vai. Porra, casa. Até a caça quebrou-se, pô. Violência da pega. Foi mal. Vamos pra nós aqui, moiou agora. Companheiro, tá ali, será? Ah, tá não, o cara contratou a companhia. Acompanhando. Nós matamos ela, pô. Tem um cara aqui ainda, não correu. Tem um cara comigo aqui atirando já. Tô indo. Tá de foguete. Foi pra baixo. Pro seu lado. Já vi ele. Cadê? Marca alguém aí pra eu meter chumbo nele? Ah, ele tá aí perto do Jax. Ih, rushou pra mim. Se lascou. Matou? Tá aqui. Tá aqui comigo. Morreu, tem mais um. Olha a galera, tudo aqui, ó. Pessoal, tô com três aqui. É, descer aí, hein. Tome!
Pô, já era. Ah, o Nicolas tá chorando, mas o cara tá com um espadão aí no... Ô, mas... Obrigado pela munição, gente. Obrigado pelo ouro. Peraí, que eu preciso de um bichinho desse aqui. Escudinho? Pode. Eu tenho aqui. Escudinho. Ah, vem um sapo. Doido. Ó, mais um ali na frente. Opa, vamos lá. De onde? A donde? Ali, ali. Ele vai estar indo pegar o cartão. Ei, homem. Fugiu, ele foi pegar os cartão, coitado, pô. Era pra ter deixado. Era, só o time dele matar a gente depois. É. Lá, rapaz. Bora lá na antena, tamo na perto já. A menos gás, isso aqui. O gás não tira nada não. Bora na antena, tá pertinho mesmo. A gente já pega o suco gulp. Mas é foda que ele só dá dois, né? Nada não. Aí quem pegar fica com dois, né? É, quem pegar fica com ele, quem não pegar fica com a arma e por aí vai. Arma de baitola, SMG. Ô, Flávio, eu tô indo pro lado contrário, eu tô aqui na antena. Não é essa aqui? É, essa aí mesmo. Não, Flávio, vai pro lugar mesmo. Eita. Não, mas não. Não, tá aqui atrás, cara, porra, aqui no gás. Agora eu vou. No gás, velho. O gás tá pouco, pô. Aqui. Matei três. Matei três também. Tô em quatro contigo, velho. Eu tô ruim. Matei os caras já. Já vou tomar um suco. Tô precisando. Pegar o cartão, cadê o cartão? Ó, deu um AR aqui, ó, boa. Oxe, eu quero, hein? Pera aí. Vou apagar aqui. Você quer o suco Gulp? Eu peguei o suco. Olha lá aqui, ó. Eu tô mete indo os pés. Em direção ao bronzão, viu? Não sabe, pega aqui. O que? Eu já meti os pés. Ah, vou tomar também. Uai, a pizza dessa é a minha. Pior que não, eu prefiro aquele negócio das paredes lá. Aquela planta. Porque é mais life do que colete. Bora ali no bronzão, tô indo no bronzão, bora. Liguei. Chego já. Cheguei. Vou comer. Ah, bronzão pra correr. Ih, tem um bot aqui? Ou é play? É o bot. Ah, quer pegar o baú daqui? O bot tá aqui. Let's sim. Play. Matheus tá andando por aqui, mano. Ah, eu tô ligado. Bora, Cururu, bora. Tá indo pra onde? Hã? Tu tá indo pra onde? Em rumo. Fosse no banheiro, foi. Eu fui desligar o feijão, pô. Olha, Matheus ali. Eu tô aqui em cima. Eu já tô aqui em cima com você. Ah, eu tô comendo a pizza aqui. Tá, pera. Do lado, olha lá. Opa, atiraram em mim. Aí embaixo. Já cheguei. Oxe, deu uma porra mesmo. Olha os caras se matando aqui embaixo, pô. Ali. Cadê? Aqui embaixo, aqui, ó. Tome. Tempestade volta. Puta que pariu. Caralho, velho. Que merda. Eita, caralho. Quase que eu caio, mano. Eita, morri. Mentira. Me ajuda não, aqui. Acabou o seu time. Aonde? Aonde tu tá isso?
aqui atrás. Vamos levantar os dois aqui? Vem, vem, vem. Todo mundo, todo mundo. Em cima da árvore. Tudo bom. Eu voei, aí bateu no teto da árvore e caí. Bora. Eita porra. Opa. Olha o outro ali. Boa, tá bom. Vamos na festa. Tem cura aí, tem cura aí. Ai, caralho. Tá ruim da porra, não gosto não dessa arma não. Ó, deixa uma bazuca dourada ali, quem é que gosta de bazuca? Já peguei, já tô com uma já. Pronto. Já pegou na bazuca. Eita, essa aqui é dourada, hein? É. 12 tiros. Tem cura aí, Matheus, calma aí. Tem aqui, ó. Acho que eu tenho. É que eu não quero usar o suco. O suco? É, tô levando dois. Não, o suco deixa pro final. O suco eu deixo pra jogar pros caras no final, né? Não vai te duvidar. Olha, tá atirando ali atrás. Quer ir lá matar os caras? Fala. Não. Aqui não, em cima, não. No oeste. Vamos. Não, o negócio é confusão. O velho oeste, hein? Quem tem bala de bazuca aí? As minhas estão acabando. Eu? Eu tenho. O que foi, Miguel? 3. A tempestade vindo. Ó o gás, ó o gás. Esse Adreno Crura é boa? Adreno Crua? Que diabo é? Adreno Cura. Adrena Cura, pô. Adrena Cura. É porque eu me confundi com o Adreno Chrome, pô. Isso aí é outras paradas, isso aí. Isso aí é coisa de ator hollywoodiano usa pra não envelhecer. Sapo, você tá meio estranho, sapo. O que foi, Miguel? Tá chorando? Tem um cara comigo. Cadê? Já foi. Bora lá, Miguel. Ó, um doidinho aqui, ó. Aonde? Aqui, ó. Ih, tá atirando em mim. Matei mais um. Ó, pô, me chamasse aí. Foi pra isso aí que você me chamou. Morra na moitinha. Bora lá nos caras. O gás. Ó, os caras ali, ó, os caras ali, ó, o gás. Os caras lá, onde, desgraça? Ali, ó. Olha ele aqui, ó. Morreu. Olha o outro, ó. Olha o outro. Tem cara aqui dentro. Maleta. Ó. Receba. Não, pô. Oxe, que é do trabalho. Vamos embora. Vamos juntar pra lá. Vamos juntar, que nós tá andando separado demais. Mestre do rifle de assalto, já foi. Só tem um tiro dessa metranquinha. A munição aqui, pô. Tem uma vassoura aqui, quem quiser tentar no cabo depois. Olha o dois brigando lá fora, vamos lá, mano. Tô indo lá. Preta do caralho, velho. Não. O cara passou, Matheus, em cima. Céu, tô ligado. O cara tá em cima, é? Pusou. Tá deslizando na correia lá. Derrubei. Tirado de mim. Bora. Só corre, gente. Bora. Tem mais um cara planando. Andando no. Usando um tipozinho iluminado. Ô, amizade. As costas, cara, tá vindo aí. Safado, pegou a espada, né? Ele vem, vai, pega eles agora, deixa ele vir. Caralho. Tô subindo no morro aqui. Ô, amizade. Tá subindo e não morre. Quer deitar, pai? Vai deitar. Pega lá, pede a sua mãe lá um cobertorzinho. Ô! Tá atirando, hein?
Já. Homem. Morreu. Mas não é perdoa não, meu amigo. Quem perdoa é Jesus. É. A snipe não. Ali, pessoal, é. Tá atirando, hein? Porra. Correu. Ah, não, pô. Ali é um cabo parado. Acaba lá. Acaba lá onde? Tem um cara lá parado, pô. Com ele. Ah. É aquele que fica apontando pro baú, pro baú. Mas tinha outro, parece. Tinha outro, pô. Não era aquele, não. Nós tá na mesma altura do... Olha, tem gente indo lá para o mestre carinha, ó. Olha, tem ali, ressar, ó. Hein? Estão indo ressar. Vamos. Tô indo lá também. Ó lá, tem mais descendo. Então vamos, é tudo ou nada a gente ir lá, tá ligado? Eles estão levantando a bandeira, estão ressando não. Ah. E os dois foram lá pra bandeira, pô. Ah. Mas vamos pegar tudo que tem de bom e de melhor agora. Ó lá, tem um ali embaixo. Ali. Ali, pô. Ali, dois. Bora lascá-lo. Tá três ali, ó. Toma! Bora, esse lascou-se. Olha o gás, vamos embora. Olha o gás, gente, vamos. Vamos lá, que esse gás machuca. E agora? Vamos pra aqui, ó. Não, é fora. Ué, tem um. Onde nós tá caindo? Opa! Tem meu foguinho aqui. Caiu ali, ó. Tem um comigo aqui correndo, comigo. Peraí, que eu tô chegando. Opa, atirou em mim. Derrubei um. O bot lá em cima do Max Karim. Opa, tá atirando lá de cima ele. Tem um aqui, ó. Toma. Essa torreta é minha. Eu vim só pra confirmar que ele morreu. Só pra assinar certidão de óbito. Tem mais um tá aqui. Atirando, tá atirando. Tem um pousando. Aqui, tá subindo atrás de você. Olha aqui, ó. Matei, pronto. Boa. Pousão é essa aqui, rapaz, na minha casa. Tá encantando. Falta dois, pessoal. Falta só dois. Olha. Até lá pra frente, um. Um foi pra lá, que era daquela dupla que o Matheus matou. Daqueles quatro. Eu matei um ali no meio da tempestade. Então, um foi pra lá que eu vi. Ali em cima. Na pedra ali. Tá, atrás da árvore. Tô indo. Só os dois. Meteu foguetão em cima dele. Matei um. Ganhamos, deu. Um. Essa foi fácil demais, mano. Tô com 500 tiros. Ah, matou 11. O gato? Matou 11. Jackson 9 e Bronzão 7. Boa, só bota pra aturar. Tem que coçar. Eita. Oxê. Vou falar pro lobby. 1-0 pro Brasil. O Brasil tá jogando hoje? Que Brasil, pô. Tá ficando doido. A gente, porra. E os outros são o que? Argentino, né? Os outros é Argentina. Escuta, os boludo. Como que jogou aleatório, velho? Antigamente pegavam uns argentinos, os caras enchiam o saco, né? Puta. Era um jogo todo falando sopa de macaco. Os caras chato da porra. Sopa de macaco? Seu que boludo, sopa de macaco. Era a parte inteira, só pegava argentino, chileno e. E um outro maluco também do sul aqui. Pegava muito, cara, no servidor brasileiro. Dava risada. Porra, você fala com uma guarda viva diamante. Puta merda, uma mega cidade. É novo. Vamos coroa. Pato.
Como é que vocês conseguem fazer isso aí, de deixar mais coroa? Eu não sei. É porque a gente tem que ganhar uma partida estando com a coroa. E é? É. A gente ganhou 4 seguidas uma vez aí, aí ficou 3 coroa. Teve uma que eu ganhei, eu cheguei no final, matei um cara, ele tinha a coroa, aí peguei a coroa dele e ganhei com a coroa dele. Tá, porra, aí foi moral. Aí o cara deve ter ficado puto pra caralho, chegar na hora. O que, Jax? Me perder a coroa. Eu não, cheguei no final, nos 10 últimos, aí matei um cara, ele tava com a coroa. Eu peguei e ganhei com a coroa dele, a partida solo. Aí é foda. O cara não ficou muito feliz não, chegar nos 10 últimos final e perder. Mas é foda a gente também. Quando a gente tá com coroa, a gente costuma perder ligeiro. É só a gente ir num lugar tranquilo. Agora, não vamos no... Só que o ruim de ir num lugar tranquilo é que o cara não pega loot bom. Então pega, vamos pegar nosso loot. Então vamos pegar nosso loot lá no Covil. Mesma coisa, é, mesma coisa. Tudo ou nada. Deixa eu diminuir um pouquinho o brilho aqui, que tem hora que quando vai pro gelo, o brilho estrola. Nada. Aê. Mas agora vai ter menos gente, que era quase no final do mapa. Tá com sono, pai, tá cochilando sentado. Oi. Cadê? Aí o gato fazendo o rango. Olha lá, descascando abacaxi. Não é o gato não, isso aí é a Magali. O tamanho do gato. Olha lá, fazendo bolo. É, não é pizza. Nem caindo junto aqui, hein? Tem dois esquadrãozinhos só. Ah, é bom. Dois kills pra cada um. É, isso aí. Dale aqui, dale aqui, dale aqui, dale aqui. Aqui vamos assistir Netflix. Vai, Matheus, mata ele, mano. Ih, rapaz, eu vou morrer. Matou. Aqui embaixo, pessoal. Tamo indo, peraí. Peraí. Matou um já. Matou um segundo. Caralho, bicho. Eita, tá, os caras, sai daí. Sai. Porra. Sai também. Deixa, não cura agora não. Vamos. Não. Se organiza aí primeiro. É, Matheus. Eu tô correndo e o Matheus me enganchou. Tá aqui em cima com mais nada. Fica aí na moita. Não, morrer é cura escondida. É, eita. Não cai não. Tem um vindo aí, tem um passando por mim aqui agora. Fica aqui, Matheus. Caralho, bicho. É melhor pegar o cartão e ressar, pô. Calma, eu tô indo ressar um. Ó, tem mais um aqui, ó. Tô indo ressar um, calma. Tava. Pegar esse cartão do Nico, pegou. Ressa peguei, aí. Peguei o Nicolas. Já era. Ele tem uma cura aqui, senão o cara vai matar. Caralho, bicho. Vai restar. Vamos se equipar e a gente volta pra pegar os cartões dos caras. A gente não pode perder essa partida, não. Só que não vai ganhar, mano. Ou então a bandeira. Uma bandeira não, a vassoura. Pra poder pegar os bagulho e fugir. Contrata o bot lá, né? Que eu vou ver se eu acho alguma coisa aqui pra ver. Beleza. Ó o mini aqui, ó. Vou jogar o mini lá no bot lá, você pega lá. Não, já tô indo no bot lá. Então, vou jogar o mini lá, você pega ele. Boa. Já estão lá em... Ih, tem cara aqui já. Já
Ué, mas já pegaram a nossa coroa no chão. Já, esse Carlos aí tá foda, mano. Vai ter que matar esse time aí todinho. O Carlos tá levando todo mundo, mano. É o que ele matou eu, matou você. Welcome! Ele é o gado Nicolas naquela hora. Seja bem-vindo. Cadê o Carlos? Tá notificando um? Direito aqui, peraí. Deixa eu ver o que chegou, quem chegou. Ih, acabou. É o Carlos, filha da puta, velho. Falei, de novo, mano? É. Não vai não, não vai não. Espera. Peguei um. Eu já tô retado. Não, é ele, olha ele. Olha o tiro. Aí, agora dá tempo. Não vai dar tempo pra ele chegar aí, não. O bot salva. É, esse bot aí ajuda, hein? Caralho. Nina fofinha, obrigado pelo colo. Não, eu vou não, pô. Vou primeiro. É, vai pegar loot. O sapo já foi direto. Pega loot. Eu vou pegar loot aqui também. É, mas os caras estão aí, velho. Isso não. Qualquer coisa, se eu pegar os dois e morrer, aí já é dois que volta. Vai ficar brincando. É. Eita porra, arma roxa, bicho. Bicho cagado da porra. Né? Oi, o look tá ficando bom. Bota um dos roxos aqui já pra botar todo mundo. Estão camperando. Pega aí, deixa só o sapo. Eu vou tacar uma torreta lá que eu quero ver ele camperar. Fica lá na van, Nicolas, esperando já. Cadê? Onde é que tá? Deixa eu ver. Estão em cima os dois aqui, né? Tá, nesse tá, andar? É. Eu tô voltando lá. Eu peguei o teu. Onde eu peguei o seu, tá o meu. Bora, bora. Aí, ó, o meu aí. Pega aí. Falta o outro. Cadê onde tá o outro? Aí fora, na sua esquerda. Aí. Lá de fora. Lá de fora, lá de fora. Aí. Pronto, pegou. Vai lá, Nicolas. Pronto. Já tô. Eu vou pegar minha torreta de volta e vamos embora. Cara, filho da puta, quero minha coroa de volta. Isso sim. Eu vou matar ele, velho. Vou matar eu na também. Cara. Ó, quem é? Bora. Peraí, só um minuto. Tá aqui, tá aqui. Eu ouvi passar ali já. Seja bem-vinda. Tá todo mundo, o time todo vivo, né? Tamo, beleza, e agora? Vamos à caça desses vagabundos. A gente deve ter ido lá pro capiroto lá. Bora lá então. Bora. Estão descendo? Já estamos descendo já. Ó, o suquinho. Tem um suco aí do lado dessa arma aí. Não vieram não, aqui não, viu? Tá piloto tá aqui ainda. É, os maloqueiros. Mas vamos matar ele e vamos atrás. Vamos rushar no capiroto, vem. Bora, bora, já tô indo. Vou abrir aqui pra ver o que tem de bom. Ele tá escondido, cara, é certeza que ele tá escondido. Não vacila não, que... Bora lá, vamos lá, bora. Tô aqui já. Eita, o gás. Não é fraco o gás, bora matá-lo. Agora eu bati, agora eu vou matar. Bora, pega o que vocês quiserem aí que eu já vou saindo. Não vai pegar tudo também não, né? Pera aí, deixa eu pegar a espada. Então me deu, vai. Ô, amizade. Pega aí, homem. Bora. Espada, pega tudo. Não, deixei pra você. Bora.
correr. Agora que o bagulho tá louco. Tô muito. Abra aí, mano. Então. Boa. Bora, vamos. Eu vi que eu tô saindo pro lado errado. É agora. Eu tô jogando, cara. É mal, você tem um bot da cura com você, né? Ai, cara. Tô quase morrendo. Acho que não chego não, hein? Peguei já. Peguei. Tá feito. Conseguiu, Flávio? Não. Tô chegando. Posso clicar? Vem que dá. Ah, mas dá. Tá pra fedendo, mas... Melhor do que morrer cheiroso, né? Eu vou morrer aqui. Aonde? na linha. Tô voltando. Deixa eu pegar. Vai, volta lá. Eu tô sem live. Tem que botar alguém com live. Não, mas não tem garra aqui não. Ah, não tem gás não, é? Não, morri no faltando um. Ai. Pra escapar. Você também não pega a rotação, viado? Tem que pegar a rotação, pô. É, eu nem vi essa tem porra. Não dá pra jogar sem rotação não, que o bagulho é louco. Embora os caras já estão pegando loot lá, vão deixar nós sem nada. Que safado aí. Okay. Olha ele aí, ó. Entrou aí na linha. Fala! E aí? Olha o Rick aí. Boa noite. Boa noite, Rick. Senhores. Chama na loucura. Obrigado pela 12. Poxa, pegou eu... porra nenhuma? Peguei primeiro? Eu peguei o suco. Obrigado pela 12. Toma, pare. Não, foi melhor do que a 12, Toto. Peguei o suco de tangerina. Eu quero um kit desse. Vamos, oxe, esse cabo ligeiro da pega não vai deixar nada. Se organizar. Eu tô passando mal pra comer. Não sobra nada. Tem nega atirando já, hein? Tô vendo. É. Olha lá. Ei, tá bronzão. Essa pistola é não. Na porcaria. O kit. Cadê os caboclos? Ah, velho, cadê? Ih, tá bugando pra mim. Não tá rush não, que eu tô me curando aqui ainda. Ih, peraí. Tá atirando em mim. Quem que chegou? Eita, caralho. Pera aí. Por isso que eu voltei pra cá. Fica parado, seu baitola. Olha. Tiro da desgraça. Tanto cara tá vindo, mano. Puta que pariu, vou cair. Tô fugindo. Caia não. É certo eu cair. Olha lá, o cara ali, ó. O cara ali no gelo. Eu voltei quando eu vi os caras no gelo. Olha lá. Tá tido da febre do rato. É, ei, não, a doce não, a torreta é melhor. Não, pô, tá certo na parede. Sem lógica não. Puta que pariu. Não. Desce daí, caraca. Nicolas. Desceu agora. Vou descer agora. Ó, desci. Puta. Eita, tiro da porra, velho. Ai, essas confusão cartão. Não. Pô. Cartãozinho ali, ó. Beleza, ele caiu, não. Foi o cartão? Não, caiu. Tá aqui, né? Caiu, eu disse. Desceu, caiu tudo. Ó, oh, miséria, caiu. Olha isso, caiu, né? Pô. Tá aqui, ó. Tiro da porra, mano. A espada tá ali. Ah, a espada. Não, pega a espada, Flávio, depois me devolve. Deixa eu Ô louco, tão trocando as espadas. Ô amigo. Os caras. Ô amizade. Deixa pra Jackson, já que você já tá com loot bom, já tá tudo dourado aí, já tá aí. Cara de gato entrou. E saiu. Não, saiu. Ah, torreta do caralho, velho. Ô Rick, oi. Tô indo na van. Na próxima eu saio e tu entra no meu lugar, beleza? Já vai sair, ó. Ao centro. Tu vai dormir aí, Jax? Pô, que amanhã eu vou acordar cedinho. Tô indo na van, segura aí. Eu ia jogar Bloodborne, mas...
Big Brother. Eu não vou jogar até tarde hoje. O que é que você tem, Rick? Ultimamente você tá, tá indo tão cedo. Tá meio desgostoso da vida, é? Oi? Não, tô com o olho ardendo demais. Rapaz, eu... lá no oculista. Use óculos. Eu já uso, acho que eu tenho que aumentar o grau. Eita. Comendo óculos aí, ó. Ué, dançando. E aí, minha filha? Vai falar comigo de novo, não? Olha que eu dou um tiro. Ah, não me dá um tiro que eu sou um caba... caba bom. Ô, Flávia, tu que tá segurando minha espada, me devolve, por favor. Oi, isso é conversa? Boa, amizade! Que isso, amizade? Quem pegou na espada do vampiro foi você, a espada do capiroto. Pegou de tabela. Bora, venha, venha pegar a espada do capiroto de novo. Vamos lá, vamos lá. Aqui, ó, tô, você tá correndo de mim, porra? Vou pra uma caça. Ah, tô indo. Valeu, tá. Obrigado. E o sucugupe, alguém pegou o sucugupe? Não, também não entrego mais, porra. Né? Caralho. Bora. Deixamos o sucugupe ali. Pega a galinha. Pega a galinha. Pega essa mulher. Não. Vem cá. Agora eu posso cair das alturas. Erivaldo Val curtiu a live. Já estourado já o canal. Obrigado pelo live. Erivaldo Val. Tá cheio. Ah, por enquanto, mas vai surgir vagas. Entra no Discord, pô. Né? Fica lá trocando aí de ideia. Ó, o caminhão tá aqui, pô. Dá pra ficar full aqui, ó. Já tô ficando full aqui. O gato fazendo comida? Olha, é aqui os caras no... Tem um foguetão debaixo, lá ele. Tem um cara embaixo nadando. Tem um cara nadando. Tô indo lá. Achou? Se tiver um foguetão aí ou é tiver uma vassoura, eu quero, hein? Quer ficar do cabo? Fernando Silva curtiu a live. Fernando Silva. Ah, pai, que oferta é uma hora dessa. Chamando outro pra trocar. Ô, amizade. Aí, ó. O cara fazendo troca. Lá ele. O outro voando de galinha. É, já que não tem um foguetão, eu uso a galinha aqui, ó. Não, não seja por isso. Toma aqui, ó. O negócio não dá porra de usar. Não sei como é que vocês usam esse troço, não. Ó, muito... ó o cara aí na frente, pô. É o bot. Vamos lá no bot lá, muito... ô, Matheus. Vou recuperar aqui o escudo. Tá no copo. Bora. Ai, caralho. O jogador é muito ruim de perto. Eu não gosto não, mais não. Pega essa aqui de lado. Vai-te embora, Gabi. Vai-te embora. Vai na frente. Eu tô bonzinho. Tô matando ninguém, não. Vai no copo. Vocês estão indo no copo, né? Estamos sim. Já. Estamos aqui. Aqui. Pronto, eu chego. Ah, caia. Tá. Vamos. Consegue. Vamos lá. Bora. Aí, ó. Vida. Já peguei o cartão aqui. Tá boa. Então vamos. Joguei aqui. O foguetão no chão ali. Quem quiser catar. O sapo é quem gosta do foguetão. O sapo pegou o foguetão já. Eu já tenho o foguetão. Bora aqui. Bora feio, né? Entra pra morrer. Aí, depois não consegue sair, viado. É, consegue. É só quebrar. Mas eu prefiro a vassourinha. Ó, presta atenção no que você falou, depois eu consigo sair viado, meu pai consegue. Valeu pelo ouro. Vem ladrão. É os ladrão fino. Ele quebra o ouro. Ladrão, aqui, ladrãozinho. Ué, de novo. Agora eu peguei. Larápio. Bom dia, boa tarde. Boa tarde, boa noite. Bom dia. Se abrir, vai melhor. Beleza. Daqui a pouco. Olha, vamos aqui na caça. Eu também não demora hoje não, aí eu capoto e vai entrando gente, vai saindo e pronto. Só alegria. Não, já tem dois aí pra entrar, eu vou sair depois dessa. Vou vai jogar sair. Bloodborne. Como quer jogar Bloodbunda mesmo, ó. Vou jogar.
Melhor jogo dos últimos anos que eu joguei. É doido. Não, aí bom de bunda não, né? Aí é... Tá Space Noob, bicho. Porra, de novo? Tá pronto, meu pau, de novo, mano. Bora. Porra, o bicho tá cheio. Olha o cara chegando de carro, o cara chegando de carro. Eita, atropelo da fera. Ah é? Tem torreta aqui, ó. Mas eu resto agora. Maluquei de carro, bicho. Era pra nós ter matado eles, não. Vai, resto aí. Vou pegar uma torreta aqui. Essa aí, matei 3 caras lá no carro. Pouquinho, ó, pra quem pegar placa. Puta que pariu, mano, não acredito, cara. A torreta não fez nada não, foi. Caralho, bicho. Puta que pariu, o cara tá com arma boa do cara aí, velho. Olha aí. Porra, mas é bom. Carlos de novo, os bicho. Esse cara tá de hack, porra. Deve tá. Deve matou tá, mano. Matou a gente umas 3, 4 vezes, porra. Vai te lascar, mano. Peraí. Tem calma. Dá pra denunciar. Porra. Mas como é que você tem certeza? É só denunciar, os caras que se viram depois. Precisa denunciar, os caras têm certeza. Olha ele lá. Cheira-se embora. Olha lá, miserável. Denuncia. Bom que morreu todo mundo junto, né? Olha o gás. Então, o problema é esse gás agora. Esse gás agora vai vir machucando. Olha a vassoura, ficou cruzada. Já é hora. Eita, pô. Vai embora. Ai, que mentira, mano. Tem como. Vai. Já não vai dar, não. Ah, velho, mentira. Aí, o que matou também, ó. Não, ele matou. Cada metade, velho. Como assim? Ele matou 15 só. É mentira, ele matou mais. Só nós, ele matou 10 vezes, só nós. Sim. Não... Como é que vê os outros as outras pessoas? Pode ver ou não? No ofensivo. Não mostra o motivo da denúncia. Mostra se tem lá embaixo. Não, pode. Hackear. Eliminado por Piazza. Piazza 16. Carlos. Aqui, eliminado por Carlos. Oxe, tu é doido, o cara tá de hack, doido. Quantas vezes viu a gente matou? A gente matou no máximo os amigos dele. Já mandei, já. Denúncia. Ah, já denunciei o cara aqui como hack, mano. Matei 4 só nessa, bicho. Bosta. E eu matei quantos? Tu viu isso, hein? Nem vi. Deu pra contar? Essa foi feia, velho. Essa nós passou só vergonha. Para. Só foi triste. Fazia da porra. É, deixa eu. O Rick já tá no grupo? Rick? Rick. Oi. Tá, entra aí no grupo que eu vou sair. Eu tô jogando uma horda zumbi aqui. Ah, da hora, pô. Peraí. Eita, peraí. Saiu mais gente do que deveria. Então eu vou jogar mais uma, enquanto tu não vem, beleza? Poxa, já foi, caixãozinho? Já fui, alô. Alô, até amanhã. O cara de gato entrou. Oi. Bora. Enxo. Eita, teula. Peraí, deixa eu ir aqui resolver um negócio. Bora. Thank you.
Eita porra. Só marca. Bora lá no capiroto lá. Aqui mesmo, vai, agradece e pula. Play. Porra. É, o Cafu voltou a ser rosinha de novo. De novo? Ah, é normal, ele é a cor dele. É o Chris, porra. É o Chris não, é você. Se você okay. Botar outro personagem, fica rosa do mesmo jeito. Aí muda. Não, cachorro. Eu gosto que o cara de gato gosta. O quê? Ô louco, é bom, pô. Se vou pegar pra tu, peraí. Ele já chegou aí já. Eu vou. É, tá aí vindo, né? Vou soltar ela na entrada da casa aqui, ó. Já tô no corpo, viu, pessoal? Tô esperando tá vocês. Tá no capiroto, é? Não tenho arma não pra matar um. Aí tem um clima de jogo forte, meu. Tá doido. Pô, vai entrar no inimigo. Tá encantando, hein? Poxa, eu deixei a torreta de novo, cara. Tá, eu catei a torreta antes de você pegar. Pegaram, aí tá passando ligeiro. Eu roubei de um e ele roubou de volta. Ligeiro demais, tá doido. Bora, uhum. Louco lá. Bora, Brunzão, bora, nós dois. Tô chegando. Mas só tem 12, pô. Vai também, tá mano, não tem problema não. Tem uma snipe. Gastando torreta no capiroto, rapaz. Não, pô, aí nós falta no cabo. Quero matar ele. Não é por aqui. Vamos embora. Deixa eu ver quem é que eu deixo. Vai ficar tu. Eita, não, tu não. É, não vai ficar ninguém. Olha o cara que me derrubou, filho da puta. Na porta do cofre, é homem humano ou é bot? Não, é coisa mesmo. Player. É player, né? Toma cachorro. Toma cachorro, toma cachorro, toma cachorro. Vamos levantá-lo. Olha lá, se luteia com ele lá. Alguém quebra ali o portão? Quem tá de foguetão? Eu. Ah não, tá aberto, tá aberto. Então tá, acompanhante. Vai contratar a nega lá, Nico? Eu já tô indo contratar acompanhante. Então vai, mas vai pra onde? Tá com a gente. É nossa. Boa. Já me deu escudo.
Ai, vamos pegar. Vamos a onda agora. Ó, vamos aqui nas ruínas. Bora aqui nas ruínas, pessoal. É bem centralizado. Todo mundo pronto? Bora. Bora. Vamos embora. Tá pra as ruínas. Ah, aqui tem um foguetão. Olha que é legal. Ainda tá ali na casa. Tem, tem. Foguetão ali, eu marquei, hein? Ah, bicho é boa mesmo. Já me deu colete, vida. Tem tiro aqui na frente, hein? Essa árvore. Tem gente ali, ó. Marca aí. Ali, ó. Por cima, vamos por cima, pra lascar snipe nele. Pega ele, é só pra ele. Olha, alguém quer arma aqui? Quero, eu quero. Eita, quero. Tem arma a exótica lá, a branquinha? Tinha não. Então, quero tudo agora. Vou ter uma roxinha, uma roxinha. Opa! Tô bem, tô bem, tô bem, tô bem. Bruxa. Pode tirar, né? Esse cara tá atirando. É o bot. É bot. Mais aí? É bot. Tá de boa. Agora não é não, hein? É não? Parece que é não, agora não é não. Ah, esse é o bot do cofre lá, bora. Então vamos no cofre. Dá uma balinha da cap aqui, ó. O foguetão. Olha a pizza aqui, Bruno. Tudo boa. Aí, talvez não é pirouxo. Opa! Olha aqui, ó. Aí quer sim. Munição? Boa, amizade. Aí sim, mano. Opa, aí tem chumbo agora, hein? Olha os caras, olha os caras. Ah, era. Era bota ou gente? Era gente. Tá, tem mais, mais, tem mais, tem mais, tem mais. Acabou esse time. Acabou esse tudo. Ó, tinha dois. Bora andar juntinho. Uma torreta aqui, ó. Quem que é? Eu já tenho. Uma? Então pega a outra. Já. Ah, tem duas já? Já tem duas, pô. Tem duas.
Porra, eu vou deixar o que pra pegar essa... Vou deixar a bazuca. Alguém quer a bazuca? Lendária? Não. Pessoal, vamos ali na antena. No roxo ali, ó. Olha no suco. É. Pronto. Tem sniper aqui. Na máquina. Tem um chave aqui só pra ele. Opa, esse sniper tá lendário. É, prova. O quê? Sniper lendário, pega aqui. Eu já tô com ela já. Eu upei. Eita, tá aqui, pessoal. Olha. Eu acabei de falar, pô. Eita, aí foi foda. Já é, já tá tirando já. Bora lá pra treta. Matou? Ah, eu tava aqui em cima. Flávio tá usando rotação direta agora, né, Flávio? Tô só ele. Como assim, rotação? Tá dobrando. Tem voz? Sim, ah, mas tá ligado ali. Tá no jogo. É, vou ligar do jogo. Os caras ali. Ué, tem gente mesmo aqui, hein? Caí. Precisando de alguém pra me restar. Joga a muleta. Corre, miséria. Caralho, caminhado, velho. Caminhado. Me ajuda, porra. Me ajuda. Vai cair de novo? Tô voltando. Tem que destruir a maleta, velho. Essa maleta é minha. Não, é dos caras. Caiu. Olha o cachorro. Caiu mesmo? Não mata não, que ele passa por aí e pega o cartão. Ah, mano, mas o loot é bom. Deixa eu me curar aqui rapidão. Falta um cara. Se liga. Campera aí pra ele não pegar. Tô indo pegar. Pra ele não pegar cartão. Eu vou camperar esse aqui. Olha, tem outros vindo lá por trás, ó, na ponte. Lá por trás, ó. Tá. O homem dele tá se curando aqui, tá? Peraí que eu vou me curar também, peraí. Alguém pega o cartão e vai lá na máquina já. Vai rápido. Pegaram? Eu vou pegar. Vai lá, deixa um suco pra eu. O amigo dele vindo. O suco pra tu? Vai embaixo. Não, pode pegar quem quiser. Tem mais cara vindo, tá? Na vida. Eita, ele pulou na hora. Tem mais cara vindo. Boa. Matou. Boa. Tem mais dois dentro. Tem mais atrás de vocês. É um squad. O cara tá no carro. Explode, calma. Puta merda. Porra. O cara vai me finalizar, mano. Porra. Caralho, dispersou o grupo, hein? Porra, bicho. Eles estão se matando, porra. Saiu. Vem. Ajuda. Tem costa também, a gente tá costa aqui, pô.
Já era. Clica, clica que os caras estão cercando. Salva eles. Clica que os caras estão cercando lá. Porra, mano. Vai pro seu lado, clica aí, isso. Os caras estão tudo cercando lá, tá? Segura aí. Homem, acabei com o time de trás. O time de trás se lascou na minha mão. Essa foi boa, hein? Caralho. Errei tiro de sniper só feia, mas também quando eu comecei a pegar o outro. Olha a coroa. Tá aqui, ó. Bate suca aí. Isso. Eu quero rotação, se tiver. Ó, tem mais um aqui, ó. Eu quero, hein? Ah, não, mas só precisa de colete. Eu quero levar ele, guardar ele. Você quer levar ele? É, cadê? Ó, quando tiver essa 12 aqui, me avisa, pô. Tô com a verde. Qual 12? Já peguei uma roxa já. Bora. Vamos lá pra onde tá marcado. Esse cara aqui dá pra contratar? Deixa eu ver se dá pra contratar. Agora todo mundo tá bem. Deixa o cara ligado, tá lá em cima. Se ele contratar, ele vai pegar ela. Tô indo aí. Vem, olha quanto arma. Eu tenho. A vassoura. Já contratei. Peraí, tem um fuzil aqui não? Tem, hein? Pode ir. Bora? Vamos lá, me cura, minha filha. Vamos pra próxima área, pô, aqui. O roxo. É, vamos pra lá, é melhor nós adiantar logo. Fala mais vamos aqui, Fran. Vou puxar. Pronto. Bora. Ó, então, melhor tô aqui do lado. Pega aqui na posição lá. Ó a carreira. É onde? É no roxinho ali, é? É. Tiago. Tem que ir aqui, tá? Embaixo. Tem embaixo e tem por ali, ó. Tem. Só não vai sair. Sem ruxar, hein, galera. Aqui a gente tem que... Aqui. Tô indo contigo, Paga. Vem comigo. Tem gente aqui embaixo, já tô vendo. Eu já morro mais aqui, morreu. Foi você que matou ou foi cara de gato? Foi. Tem mais lá embaixo, hein? Tem, quebra tudo. Ali, ó. Na vida. Toma. Boa. Foi ele que soltou essa torreta, não foi? Foi eu. Foi. Dano da porra. Ali. Um tiro. Tem gente ali, ó. Tem nego tirando de mim. Eita, tem gente tá tirando de mim. Segura, tá? Já tô tentando. Segura que os últimos tá vindo abaixado. Matei. Tem mais vindo. É play. Atrás de você. Aqui, ó. É play, ó. É play, voando. Ele correu, vacina. Ele tomou um e correu. Ele tá na vida. Morreu no ar, que morreu. Bonito. Morreu no ar pra aprender. Pronto, falta dois. Tiro laser. Eita, era um tiro laser. Chegou. Aqui. Tá moço também. Boa. Time brabo, da porra. Falta um. Oxi, velho. Quem achar primeiro, meu amigo? É, um contra quatro. Cinco, aliás, né? Que tem um boot aqui. Seis, né? Tem dois boot. Eita porra, é mesmo. Não, então... só tem um agora. Eu sei, mas os boot é nós. Ah, sim. Ah, eu tô com a coroa. Eita, pegasse. Tem mais alguém com coroa aí? Não é ganhar essa? Não. Mas ganhar essa com coroa aí sim, hein? Esse time todo. Só ele só que ganha, viu, Frato? É, só ele que ganha, que aumenta a coroa. Eu vou ganhar ainda a coroa.
Usaram a tirolesa, hein? Eu. Ah. Eu também usei. É, segurar a área. Ele vai ter que rushar. É. Será que ele não foi restar não, pô? Foi nada. É escondido. Não é bot, como se fosse bot já tinha aparecido. Não, pô, eu tô dizendo bot nós tem. Cada um tem um. Tem dois bot aqui. Não, eu tô dizendo carinha, não é bot não. Não, é não. Se fosse um bot já tinha aparecido, tá ligado? Quem foi que deu tiro? Foi eu não. Vamos rodar. Ó, o tiro. Não, foi eu. Esconde. Ele deve estar na borda, porra. Perto da. Ele vai morrer embaixo, não é isso? Ele vai preferir ele morrer no gás do que pra nós, pô, tá ligado? Mas ele não tá aqui na moita aqui. Acharam, foi? Não. Tá tirando na moita pra ver se ele tá. Ele deve estar dizendo, pô, aí não dá. Quatro é foda. Achei! Quem achou? Marca? Marca, ele quer matar o safado. Ele pensou, não, vou esperar os caras se matar, mas só quero o mesmo time, amigo. Ó, agora que eu vim ganhar a coroa, pô. Matei 8. Matei 0. 6. Ô Rick, entra aí no meu lugar, Rick. Entra no grupo aí, Rick, que eu vou sair. Nicolas vai dormir com a coroa. Eita. Matei 15 bot. Levando no banheiro, rapaz. Oxe, que porra é essa? Tá tumulto ainda, né? Tá tumulto que... É. Sim. Ah, não tô conseguindo trocar. Como assim? Troca aí, cara, vê se consegue trocar. Peraí. Ok, deixa eu passar pra tu o líder. Eu passei o líder pra você, vê se consegue. Tá, vamos passar pra tu de volta. Conseguiu? Consegui. Agora tu coloca aí. Pô, também deu minha hora. Não. Oi? Pior que não é só a sua roda, né? Ixi. Ó, o Rick arrumou uma coisinha nova, uma brincadeira nova aí. É. É aquele joguinho lá que o cara vai acertando as coisas. É massa aquilo ali. Lembra lá do guitarreiro.
Tava falando pra Nick, o Guitar Hero era um ET, rapaz. Acertava as notas tudinho. Passava nada não. Errar. Agora tinha, claro, né? Tem uma música que é muito louca que o cara mal terminava. Mas... as músicas normalzinhas. Pronto. Deixa eu ver aqui. Começou o Bloodborne daí? Começar a jogar aqui o Bloodborne. Eu vou sair aqui. Boa noite, senhores. Valeu. Boa noite, mano. Até mais. Boa noite. Valeu. Eu vou jogar só mais isso aqui também. Eu vou conhecer a mim então também. Bora, hein? Bora jogar pra ganhar. Após aonde, hein? Marca aí, marca aí. Lá no Vampirão de novo? Bora. Bora. Mudou nada essa porra. Tô pulando. Descendo, todo mundo querendo pegar na espada do vampiro. Tem mais de 10 espadas, hein? Nossa, o cara vai cair muito bem nesse baú. Fodeu, cai não, cara, cai não. Então, cara, vou dizer logo em cima de você. Aham. Aqui junto com o cara de gato. Tem tudo aqui, pô. Eu tô aí, peraí. Tô aí do seu lado. Se liga que vão vir aqui. Aham. Tem 12, tem snipe, tem tudo aqui. Tem pizza. Pizza, eu tô satisfeito. Essa é a snipe. A pizza é melhor que o mini, tá ligado, né? E enche mais rápido. Não vou. Eu posso sair fugido, eu peguei. Vamos lá, ligar o mini, vou pegar aqui. Falta um fuzilzinho pra eu. Tem aqui. Eita! Vamos lá no mini top. Agora que tá dando ruim pra ir lá. Tem um cara na tirolesa. Mano, focado. Diego, filho, velho. Calma aí, calma aí. Calma aí que eu tô me curando. Na vida. Toma, trouxa. Tem outro. Caralho, não quebra. Não quebra, viado. Eu passei 2 horas pra quebrar o bagulho do cara. Caí, hein? Foda, mano. Não. Ah, não. Eu passei 2 horas pra quebrar a torreta do cara. Tem uns 3 caras caindo. Cadê tu, Rick? Eu tô ajudando o Bronzão aqui. Ah, o Bronzão tá vivo. Beleza. Vocês estão lá embaixo? Não, tu tá em cima. Eu tô em cima. Tô perto do cara do gato. Eu tô aqui perto da escada aqui. Beleza. Dá a gente chegar aí antes que... Do lado de fora, tá? Do lado de ele fora. Ele tá na piscina. É que tem nego junto aqui, mano. Que foda.
Morreu. Ai, vou morrer junto. Fudeu. Fudeu, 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 fudeu. Ai, cacete. Merda, velho. Eita, aí é nós. Foda, hein? Acabou-se. Não sei de onde danado você estava, Rico. Mas morreu porque foi te ajudar, nós tava de boa lá. Quem morreu? Me ajudar? É, nós chegou aí pra ajudar você e o Brunzão, que nós tava lá do outro lado do mapa. Vai pegar os cartão? Calma aí. Os caras se curou tudo, tá? Pega essa 12 azul aí e vá se embora. Pega essa 12 azul no lugar dessa verde. Cadê? Vai lá ali embaixo. É. A tua melhor arma é essa aí, a torreta. Vai por fora, é. Pronto. O cara de gato tá na piscina. Tá na piscina, cara de gato. Não. Tá no lado de baixo. É. Ó, tão restando. Tá onde, teu cartão? Tá aí, pro pé. Aí, não. Aí, embaixo, aí, aí, ó, na planta aí, em cima. Aí mesmo, onde tu tá aí. Ah. Sobe, isso, pega. Pronto, volta um pouquinho agora que o meu tá... Ó, do bronzão aí. Ou a vassoura que vai precisar. É, tem troca esse. Falta o meu ainda, né? Não, falta o do bronzão. Falta só do outro. Ele pega e já usa a vassoura pro outro canto. É, ou já pra outro, mais longe. Não vai pra esse, não. É, não vai pra onde ele salvou, não. Pegaram a nossa coroa, foi? Pra trás, é. Vai pra aí agora, já foi pra aí, vai pra aí. Hein, cara de gato, não pegaram vai. Nossas coroas ali, foi? É, já era, as coroas já eram. É, a minha eu acho que sumiu, porque demorou o tempo, a minha atua, entendeu? Ah, mesmo. Quando demora pra pegar não, a coroa... Nós três que tinha coroa, perdeu. O Henrique não tinha, tá aí, vivo. Ele tinha sim, pô. Ele tinha não, ele acabou de entrar. Ah, foi o outro menino que entrou, né? Tá só. Também agora essa volta com sangue nos olhos de raiva, só de raiva. Meu cheio. É pra ver pegar a arma aqui e matar aqueles caras, mano. Mas já vai pra lá, pô. Nosso loot tava bonzinho. Homem. Tá, mas nós temos que pegar a arma aqui logo, pô. Nós não podemos sem arma também, não. Arma, escudo, tá ligado? Nós se arma aqui, ele vai. Aqui junta. É muito sarrado aqui, né? Aí é foda, hein? Deixa eu ver o que eu pego aqui, se é SMG não. Só vou bailar pro nível verde porque eu não quero gastar muito dinheiro. Cadê o cara de gato? Oi. Tá lá em cima. 4 minutinhos. Ó, se você tiver chave, tem arma boa aqui. Nossa, mano, tem 12 lendários aqui. Tem chave não, pô.
Tem pizza. E não veio nenhum negócio de chave pra mim aqui. Quem marcou a arma? O cara de gato. Ah, a arma é boa. Ó, aqui, ó. Olha, aquela as correntes que tu gosta. Também, ó, atrás. Pai, por favor, escudão. Eu quero. Só que salvou vidas. Olha, tem 4 pedaços de pizza sobrando aí. Tô bem. Ah, nossa, mano. Pegar o suco da confusão aqui, hein? É roxo. E aqueles caras vão vindo ali. Voando já. Voando. Tem espada. Acho que ele tá embaixo. Tá embaixo. Morreu. Eu descendo com medo. Matei um. Um amigo dele em cima. Bom. Boa. Me dei minha coroa de volta. Espada. Espada do capiroto e tarra. Eu vou atrás. Peraí, vamos se recuperar aqui. É, vamos se recuperar. Eu, pô. Calma aí. Deixa eu me lutear aqui. Vai correr? Você sabe que não é vir se vingar, né? Seu caralho. É, mas é pra isso. A vingança é plena. Pra isso. Tem outro correndo ali, ó. Marca. Tem três, mas tem três ali. Eles estão vindo, ó. Eu acho que é para os amiguinhos dele ali, hein? Mais um! Morreu na água, igual o outro. Boa. Olha, esse suco aqui é bom, hein? Dale, tem mais por aqui. Tem mais um dele. Quem quer jogar com a espada? Eu não quero, não. É, Bronzão? Não, tô de boa. Não jogar com essa porra, não. Eu jogo com esse negócio aí, não, mano. Me dê, então. Deixa eu tentar. Esse é o amigo dele, cara. Hã? Fica com a vassoura. É, lascou, não deixa. Eita lasqueira, como é que eu fiz isso? Você apertou o botão direito de modo, aí fez essa loucura aí. Olha, aí embaixo, ó. Tchau. Eu roubei aqui. Vamos ficar aqui, nós só sair daqui com gás, hein? Tem cartão de sua porra aqui. Esse gosta de camperar, hein? Oxe, os caras fazem isso direto, pô. Eu quero saber cadê o outro cara, mano. Quem é que tá fazendo isso? Eu, tem cara aqui embaixo. Marca. Cara em cima. Pô, tem 5 bolas de 12. Quando o Guy vir, ela vai se embora. E ainda assim os caras ainda conseguem pegar o cartão porque. Ó, tem cara ali. Só que eu não tô vendo. Não ruxa muito não, hein? Vamos segurar essa área aqui.
pegar a minha maleta. O gás tá vindo, tá? Vai lá minha maleta. O cara usou a tirolesa aí, tá? Pegar munição, mano. Tem 5 munição de 12. Quem quiser levar a maleta aí, só avisar, tá? Aqui, ó, a munição de 12. Boa, peguei já. Tenho 30 e pouco já, valeu. Ah. Pode pegar. Alguém quer levar a maleta? Vou largar ela aqui, quem quiser. Quem quer levar a torreta? Quem pegou uma, pega essa outra. É, quem pegou uma, pega a outra. Chegou o inimigo, já joga ela. Tem cara com você? Tem. Mas já caiu também. Tem mais um aqui, o parceiro dele. Já caiu também. Tem um na tirolesa. Porra. Cadê, Rick? Vamos trocar de volta um pouquinho? Olha, estão atirando em mim. Oi? Cadê? Vamos a vassoura de novo? Deixa eu ir um pouco com essa espada pra mim ver se eu mato um. Olha o loot, ó. Tô de boa. Deixa eu ver. Eles devem estar em cima desse morro aqui. Já matei já. Aqui não adotou, né? Uma chave. Olha o gás chegando. Bora. Ele anda que nem um samurai correndo. Parado demais. Para em cima, tá? Qual um suco aqui, ó? Dá confusão. Eu tenho. Opa, tá eu cheio também. Aí, hein? Olha lá, ó, lá na frente, ó. Tome! Oxê! Que tiro cagado foi esse, doido? Ele estava tretando, Frodo. Vambora. Tem que vir rápido. Ah, porra! Estão rushando só o caralho. Vamos, Rick. Bora. Tirolesa matou um, né? Tô puxando demais, pô. Era pra não ficar de longe atirando nele, pô. Os caras estão tudo miando, pô. Tô vai, Rick, cuida aí da área. Cuida não, ajuda a ressar aqui rapidinho. Rick? Oi, eu tô. Tá ressando o outro, transão. É? É. Tá. Tu tem coisa aí, não tem? Pra se recuperar? Né? Tu precisa da arma de suco? Eu vou pegar aquele suco lá. Se não pegar... aquele que você marcou lá. Olha lá, deixa eu ver onde é que eles estão aqui. Em cima não estão mais, não. Oh, eita, guys, o cara tá com arma lendária. Tá de boa, seguro. Vem pra safe, pessoal, vem pra safe. Tô indo. Esse gás tá foda. Tá vindo tudo.
Adianta, gente, que eu quero ganhar tu. Eu sei. Um não, tem três. Eita. Um tiro, um tiro. Bora, Bruno, vem, vem. Vem. Não rush não, pessoal. O negócio tá feio. Esperar apertar mais. Pronto, olha, aqui. Uma torreta. Eita, porra. Quem é tem? Isso? Quem tem? Uma torreta, quem quer? Vixe, eu tô com suco. Uhum. Então eu pego essa porra. Olha aqui, só que tem você. Onde é que estão? Também não tem arma pra tirar de longe, não. Bora com o Bronzão, bora com o Bronzão. Olha o outro atrás de Bronzão ali, ó. Bronzão, tem gente rushando pra tu. Ó, tô ligado. Derrubei um. Derrubei o outro. Derrubei um aqui também. Eu recuperei minha coroa. Boa. Esse que tá caído deve tá de coroa também, né? Tá. Tá. Tem uma tirolesa, tem uma tirolesa. Aonde? Aonde? Marca. Pra ali, foi pra lá. Se tiver cura aí, avisa, hein? Cara voando, cara voando. Ó, atirando. Tá aqui atrás, tá aqui atrás, tá aqui atrás. Junta, junta, junta. Tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui, me derrubou. Cadê ele? Cadê ele? Não, não, fica aí, fica aí, fica aí. Olha o guy, olha o guy. Eita porra! Ó, me jogou esse cara, velho. Salva, salva. Toma. Aqui não vai morrer ninguém. Chupa boa. Essa manga. Recuperei a coroa e ganhei com ela. Boa, boa, boa. Essa foi foda, hein? Essa foi foda. Uma saideira de qualidade, mano. Senhores, essa foi memorável. Falou pra vocês, até amanhã. Falou, pessoal, até amanhã. Falou. Valeu, Bronzão, valeu. Valeu, Caligato, valeu, Rick. Valeu. Aumentou uma ali, ó. Agora sim, nós perdeu a coroa, ganhamos, tomamos a de outro e ganhamos a partida. Pô. Valeu, viu? Até terça-feira, mano. É nóis, fechinho. Falou, cara, ligado. Falou, Bronzão. Falou, Rick. Ui. Falou.